Sim, aproveitando aqui um rápido pit stop, então já agradecer a presença de todos, agradecer também ao Café Fio Kill, que está aniversariando nesse mês. É uma tremenda honra pra gente ser a primeira banda do mês a tocar aqui no mês de aniversário do Café Fio Kill. 35 anos, sejam 95, 105, 115, a gente ainda vai estar aqui, de algum jeito. Beleza. Just sitting in my saloon.